Muito bem, muito bem, muito bem. Eu estou filmando agora esse ventilador que eu tentei tirar da frente do ungido que ele ia destruí-lo. E olha só, foi colocado em curto. Foi colocado em curto para quando eu ligar, desse uma explosão e pegasse fogo. Viu? Esse ventilador é uma maravilha, ventila muito bem, mas vários outros ventiladores já foram estragados aqui. Eu estou registrando isso aí para que todos saibam quem é esse ungido.